Tite, Rodrigo Ramos, RN. Estou olhando aqui a tabela do Flamengo. O Flamengo tem Vitória, Atlético Goianiense, aí começa a pauleira, né? Que é a Copa do Brasil, Palmeiras, depois São Paulo, depois o Palmeiras, depois o Palmeiras pelo Campeonato Brasileiro, aí começa também a Libertadores. Na última entrevista, o Gabigol falou sobre ter mais minutagem. Você pretende dar essa minutagem para o Gabigol, possivelmente nesse jogo, com Vitória e Atlético Goianiense? Boa noite. O nosso trabalho ele é sempre pautado no próximo jogo, nas situações do jogo. Eu estou vivenciando ela e tenho assim, mapeado as situações do jogo especificamente. Essas projeções, talvez aí futuramente a gente possa falar em termos dela. Nesse momento, te confesso, eu não tenho todo. Eu tenho desse momento, desse jogo, dessa amostragem, da importância de 3 pontos serem exatamente iguais em qualquer que seja os adversários. Boa noite, Tite. Mônica Alves, do Coluna do Fla. Dos 3 últimos gols sofridos pelo Flamengo, 2 foram de bola aérea. Essa questão ligou o sinal de alerta para vocês. Há alguma preocupação quanto a isso? Uma atenção especial? Obrigada. De nós todos, sim. De nós todos. Assim como as oportunidades elas são criadas na frente, a gente tem a atenção... Tudo é analisado, tudo é trabalhado, né? As formas que a gente faz os gols e as formas que a gente toma os gols, né? E preocupa não só os gols de bola parada, mas também os gols de bola em movimento, né? E a gente analisa, estuda e trabalha. Especificamente nesse lance é uma batida rápida de falta numa inversão, onde a gente ficou desconcentrado no posicionamento, aí teve uma bola de intermediária, não era uma bola de falta lateral nem de escanteio, né? Então era um híbrido ali, uma desatenção. Tite, Kleber, boa noite. Queria que você fizesse uma análise da atuação do Flamengo com a volta do De La Cruz e do Arrascaeta, que no primeiro tempo pareceu que o Flamengo acabou deixando muitos espaços, não estava fazendo uma marcação muito em cima do Criciúma. Eu queria saber a sua análise sobre esse primeiro tempo do Flamengo, principalmente. 2 tempos distintos. Concordo com a tua observação. Em relação a desempenho, eu estou com dificuldade de olhar para vocês, estou branco, por causa da luz que vem direto no meu olho aqui. Estava muito ansioso no primeiro tempo. Queria fazer um segundo movimento sem ter feito o primeiro. Quando a gente está excessivamente ansioso, a naturalidade das ações ofensivas, a naturalidade dos momentos em que tu tem que fazer um processo defensivo de bola parada, ele fica prejudicado. Até pela expectativa de que volta todo mundo, tu acha que as coisas são assim. Elas não são assim. É um processo de retomada também. E eu sabia disso. E foi isso que eu falei no intervalo. Boa noite, Tite. Tudo bem? Gabriel Botelho, do Correio Brasiliense. Parabéns pela vitória. Eu queria te perguntar, essa é a 40ª vitória do Flamengo aqui em Brasília. Eu queria saber de você como você enxerga, qual que é a sua opinião da relação que o Flamengo tem com o Brasília, já foi descrita que é a segunda casa do Flamengo mais de uma vez, né? Eu queria saber a sua opinião aí, a sua segunda vez vindo aqui em Brasília com o Flamengo. Não sei. É o nosso segundo jogo, o ano passado com o Santos e esse ano agora, então a gente não tem essa dimensão, mas torcida em todo lugar que a gente passou com o Flamengo no Nordeste, no Campeonato Carioca, e agora, mais uma vez aqui em Brasília, a torcida apoiando, o estádio cheio, uma sensação como se a gente estivesse na nossa casa. Talvez, complementando, eu não tenho condição de mencionar, mas a segunda casa é Aracaju, a segunda casa é Manaus, a segunda... Cara, onde vai o torcedor vem e abraça? Em Brasília também. Tite, boa noite. Tite... Por característica do Flamengo, principalmente com você, e com a Arrascaeta e De La Cruz, é muito toque de bola, o Flamengo conduz muito bem o jogo. E hoje a gente tinha um gramado aqui que eu acho que foi um dos piores gramados do Flamengo nessa temporada. Eu queria saber o quanto isso te atrapalhou o que você treinou durante a semana. E eu tive a sensação, até queria que você falasse sobre o Gerson, que quando o Gerson ele sente, parece que o pé dele agarra. Eu queria só que você confirmasse qual é o estado do Gerson, se foi realmente isso que aconteceu. Obrigado. O espetáculo fica prejudicado, sim.
o gramado ruim, sim. Nós já tínhamos observado no jogo anterior, sim. A outra vez que nós viemos aqui, ele estava bom. Agora, não estava. O gramado fica e o espetáculo fica prejudicado. Tem atletas de alto nível, tem saúde, tem uma série de aspectos envolvendo. Não dá para ser assim. Inclusive, correndo-se o risco de agarrar daqui a pouco um giro, tu estoura um atleta e aí... E eles são de todos, eu não estou falando que ele é do Flamengo só, eu estou falando do espetáculo em si. Tem que haver um cuidado maior. Sabe o que me deu agora um remember, né? Eu falo isso, eu acho que faz uns 10 anos, cara. Se a gente quer valorizar o nosso produto, por favor, gente, coloca campo bom para todos, para todos, para todos. Boa noite, Tite. Marcos Santos, da TV Band. Em primeiro lugar, parabéns pela vitória. Eu queria que o senhor comentasse também sobre o lance do segundo gol do Flamengo, gol de pênalti, né? E sobre a importância do Gabigol para o time também. A importância de todos, de um grupo todo mobilizado. E eu fiz questão de entrar para dentro do campo, que todas as substituições que tiveram, elas trouxeram. E eu falei isso antes da palestra. Aqueles que começaram e aqueles que entraram, sabe? O técnico, eu nunca vou ser um cara que vou estar sempre na plenitude da minha alegria. Sabe por quê? Porque começam 11, entram 5 e eu olho para outros atletas que poderiam estar e poderiam estar participando. E eu estou falando isso de Bahia, eu estou falando de Lohan, que nem concentrado for, mas que sabe que os profissionais que estão aqui respeitam muito todos. E fazem dessa força do Flamengo a força do grupo e não da individualidade. O Flamengo sempre é acima de qualquer coisa. Mais uma vez, a vitória do grupo. É importante, todos. É assim que a gente trabalha, não vai mudar nunca. A valorização de todos. Foi falado isso antes do jogo, foi falado no intervalo da importância do retorno dos jogadores que estavam na seleção, do retorno do Cebolinha que estava machucado. Agora a gente espera rapidamente que retorne o BH. Tem o Alan, que estava suspenso, está de volta. Um grupo forte para essa travessia que a gente tem pela frente. Boa noite, Tite. Boa noite, Kleber. Cidão Marinho, da Litoral News. Professor, hoje a gente viu o Flamengo... Aqui, a luz está atrapalhando. A gente viu um Flamengo que teve dois centroavantes marcando os gols, dois nomes de peso. O Pedro rendendo muito bem na temporada e um Gabriel que... começa a evoluir, depois de um momento ruim, de muitas coisas extra-campo também, começa a evoluir dentro do campo. Já teve uma apresentação melhor contra o Fortaleza, hoje entra, marca o gol. E a atmosfera da arena, quando o Gabigol entrou, foi espetacular, né? Aquilo ali parece ter mexido também com o Criciúma. Quão é importante para vocês da comissão técnica ter dois centroavantes de peso, como Pedro e Gabigol? E a importância, claro, do Gabigol, que é um ídolo, que já disse que fica no Flamengo até o fim do ano. Obrigado. Três. Carlinhos foi decisivo no jogo contra o Atlético Mineiro, que fez gol lá decisivo. Nós temos, às vezes, a utilização de dois pivôs, um de movimentação, dois homens, um vindo de trás, de articulação, de atacar espaço. Hoje a gente trabalhou no um, né? Com o Gabi por trás e o Pedro mais centralizado. A necessidade do jogo pedia uma substituição que a gente, no momento do jogo, tira o Gerson e coloca o Gabi, recua a Rasca, para fazer um time que, para buscar, a gente acreditava na busca do segundo gol. Então, ter esses jogadores é importante. A gente vai dar volta e vai cair nesses jogadores. Nos jogadores de lado, nos jogadores de centro. Dois, três jogadores para cada função. Essa inflamação do estádio, por conta do Gabigol, ajudou o Flamengo? A inflamação da torcida na entrada do Gabigol, ajudou? Ela já estava antes, quando a gente fez o empate, já estava antes, quando fez a substituição, e ela continuou com o Gabi até o final. Tite, tudo bem? Kleber também, boa noite. Pedro Torre, ESPN. Nos últimos três jogos, o Flamengo saiu atrás no placar, né? Acaba tornando mais difícil, assim, subir um pouco mais a montanha para retomar o placar do jogo. A que vocês atribuem isso? Preocupa vocês? Nos últimos dois jogos não conseguiu os três pontos, hoje sim, no final da partida. Considera o time um pouco mais exposto. O que passa na cabeça de vocês e preocupa daqui para frente, tendo em mente que isso que aconteceu nesses três últimos jogos? Obrigado.
Os três últimos jogos, sim, mais exposto, não, porque são circunstâncias diferentes em jogos diferentes com grupos diferentes. Cada um com a sua história. Mas sim, saindo atrás. Isso gera uma pressão muito grande, né? E aí, esse fator, ele é gerador de ansiedade. Nós estávamos falando com a direção antes. E quando, até um pouquinho com a experiência que nós temos de mais tempo, de cabelo branco. Todo o processo que se faz, quando é excessivamente ansioso, numa camisa pesada, como a do Flamengo, tu tende a acelerar demais, a fazer o segundo movimento sem fazer o primeiro. A coordenação, ela se perde um pouco, a impaciência gera o mental nesse aspecto. E quando sai atrás, assim, então nós tivemos que trabalhar. E nós trabalhamos antes também. E chegou no intervalo para falar assim, ei, não é assim. Justamente por esse fator. Não dá. Sempre sair na frente é um aspecto emocional, mental, importante para uma vitória. Mais duas. A primeira aqui, a direita. Boa noite, Tite, Kleber, Felipe Fontoura. Tite, você, todo mundo sabe, sempre foi um grande gestor de grupo, para além de um grande treinador. Como é que você faz, tendo um Léo Ortiz que pode melhorar essa saída de bola, mas você tem dois jogadores que estão bem? Na sua cabeça, como gestor, você, enquanto esses dois estiverem bem, você não tenta algo melhor? Eu sou um técnico de futebol, formado em educação física, ex-atleta, que parou com 27 anos, que deve ter mais de 2.000 palestras, 1.300 jogos, que daqui a pouco um monte de cabelo branco, que continua não dormindo direito, e que fala a verdade. Hoje, nós, na palestra, nós estamos falando o mesmo discurso. Então, se ser gestor é falar a verdade de uma forma transparente, nós somos. Porque o mesmo que a gente conversa com a direção, é a mesma conversa que tem. Às vezes, não é com vocês. Porque eu omito, eu não minto, mas eu omito situações com vocês. Eu não vou querer falar algumas. Por quê? Porque não entendo publicamente ser colocado, ser importante. Respeito vocês, mas colocam. Eu não quero esse. Mas eles sabem que essa situação ele é assim. E que esse approach, que ele é emocional, que ele é da orientação técnico-tática, porque senão as coisas não funcionam, e dessa transparência na relação direção-comissão técnica, ela existe. Isso não é uma coisa minha, isso é uma coisa nossa, do Flamengo. A outra nem sei o que é mais. Quanto o Léo Ortiz, tu falou em dois, né? São quatro, se botar o Bahia quinto, que é um menino que vem com potencial enorme, e são escolhas, né? Que a gente analisa jogo a jogo, vamos analisar agora esse jogo e trabalhar para o jogo com Vitória. E já jogaram as duplas diferentes, né? Hoje a gente optou pelo Léo Pereira no lugar do Davi. E entrou bem no jogo, mais uma vez. E eu não vejo momento nenhum. O que mais interessa para a gente, o que mais a gente fica feliz, é que os quatro jogadores são de muita qualidade. E os quatro têm dado boa resposta. A última pergunta. Kitit. Rafael Costa, olá, Kleber, boa noite. Parabéns pela vitória. Rafael Costa, do Portal Metrópolis. Eu queria que vocês avaliassem a importância desse gol de hoje especificamente para o Gabriel, depois de tudo que aconteceu. Ele chegou a balançar as redes contra o Fortaleza, o gol foi anulado, foi nítida a frustração dele, mas hoje finalmente ele conseguiu fazer o gol. Como é que vocês avaliam a importância de um gol para um jogador como o Gabigol, tão importante, tão ídolo da torcida? Boa noite. Alegria de um é alegria de todos. Alegria de um é alegria de todos. Boa noite, obrigado.